Salve, salve galera, beleza? Mais um vídeo para vocês aí no canal do Fabinho FS. Quem ainda não for inscrito no canal, inscreva-se, deixe seu comentário, deixe seu like, beleza? A gente está com essa motoca aqui, uma Triumph Explorer 2016, tá com 5.000 quilômetros, moto nova, ok? Porém, cliente trouxe a moto aqui para a gente estar avaliando a sua campana de embreagem. Ele veio através do vídeo de uma Triumph que também está no canal, né, exatamente a mesma cor aí, vermelha, porém estava com problema no seu alternador. Só que o problema dessa moto aqui não é alternador, está com problema na campana. Ela está fazendo um barulho onde está chateando o cliente aí também. Então nós vamos montar aqui e vamos ver como é que está a folga dessa campana de embreagem. Bom pessoal, a folga tá aqui, ó. Isso aqui que transmite o barulho, ó. Muita folga. Não era para ter uma folga dessa numa moto de 5.500 km, né? Mas nosso amigo foi premiado. Beleza? Vamos partir para desmontagem. Bird on a tree, I'm just sitting here, I got time. Bom pessoal, aproveitando a deixa aí dessa desmontagem da campana aqui, eu tô com mais uma Triumph ali. Ela também está com problema no alternador, tá? Eu tenho um vídeo no YouTube aí já mencionando esse problema, tá? Então eu não vou fazer um outro vídeo para não ficar dois vídeos, mas eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho, tá, desse barulho aí, para vocês também ficarem ligados. E temos algumas motos para manutenção, uma V-Strom, vamos fazer a campana de embreagem, Teneré, a gente tem uma Shadow aqui também, Super Teneré aí, antiga, 750, outra vez Tron 650, a Ducatizona aí com o Jonathan, seu Ítalo, pai velho, pai velho é fogo, e a bichona aqui, ó. Vamos ver a quilometragem dessa aqui. Por incrível que pareça, a moto é vermelha também, 23.000. E a que tá no vídeo do YouTube também é vermelha. Se vocês escutarem aí no áudio, vão escutar que tem um barulho diferente aí.
barulho de como se fosse alguma engrenagem, um rolamento estourado. Bom, pessoal, dando continuidade aqui na campana, a gente vai subir agora lá para a tornearia, né? Para a nossa tornearia aqui FS. Vamos lá, pai, subir lá? Bom, agora é só soltar a campana na mão do engenheiro aí e começar a brincadeira aqui no nosso torninho. Torninho Joinville. Bom, pessoal, campana já pronta, tá? Já feito já retífica. Tiramos todos as folgas que tinha nessa campana, tá? Fizemos um trabalho diferenciado aqui, troca de molas. E agora nós vamos instalar na moto e vamos ver o resultado. Beleza? Vamos lá. Bom, pessoal, finalizamos aqui já a montagem, tá, da campana. Vamos funcionar aqui agora a moto. Vamos ver se a gente consegue pegar no áudio aí, vídeo inicial e o após reparo feito na campana. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí de mais um vídeo. Quem ainda não for inscrito no canal, inscreva-se, deixe seu like e seu comentário. Um abraço a todos aí. Valeu!